Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Senhor estejam sempre convosco. Caros irmãos e irmãs, caros peregrinos, hoje celebramos na Igreja o Dia Mundial do Doente. Na memória litúrgica de Nossa Senhora de Lourdes, evocamos a presença maternal de Maria, que sempre nos assiste, particularmente nos momentos de maior fragilidade. Esta 27ª Jornada Mundial do Doente está a ser solenemente celebrada em Calcutá, na Índia, cidade onde viveu a Santa Madre Teresa, que, como todos reconhecemos, é um ícone de caridade. Certamente inspirado na sua vida, a mensagem do Papa Francisco tem por título Recebestes de graça, dai de graça. Nesta sua mensagem diz-nos o Papa Francisco: estas são palavras pronunciadas por Jesus quando enviou os apóstolos a espalhar o Evangelho para que o seu reino se propagasse através de gestos de amor gratuito. A Igreja lembra que o caminho de evangelização mais credível são gestos de dom gratuito como os do bom samaritano. O cuidado dos doentes precisa de profissionalismo e de ternura, de gestos gratuitos, imediatos e simples, como uma carícia, pelos quais fazemos sentir aos outros e ao outro que nos é querido. Hoje quisemos vir aqui ao Santuário de Fátima celebrar este dia. A vós, irmãos, que vos encontrais em situação de doença, rezamos convosco e por vós, e também por todos os cuidadores formais e informais. Que Deus nos ajude a nunca desesperar no tempo da doença e do sofrimento e nos ajude a saber oferecer as nossas dores e sacrifícios a exemplo dos pastorinhos de Fátima. Na nossa oração a Deus, através da Mãe do Céu, peçamos também pelo nosso Bispo, o Senhor Cardeal do António Marto, que hoje celebra 18 anos de ordenação episcopal. Que o Senhor lhe conceda saúde e graça para continuar a sua missão de pastor entre nós. Vamos então meditar nos mistérios gozosos do Rosário. No primeiro mistério, contemplemos a anunciação do anjo a Nossa Senhora. Do Evangelho segundo São Lucas. Ao sexto mês, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem chamado José, da casa de David. E o nome da virgem era Maria. Ao entrar em casa dela, o anjo disse-lhe: Salve, ó cheia de graça, o Senhor está contigo. Ao ouvir estas palavras, ela perturbou-se e inquiria de si própria o que significava tal saudação. Disse-lhe o anjo: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Também a tua parente, Isabel, concebeu um filho na sua velhice, e já está no sexto mês, ela a quem chamavam estéril, porque nada é impossível a Deus. Maria disse então: Eis a serva do Senhor,
faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo retirou-se de junto dela. Diante do anúncio feito pelo anjo, Maria inquieta-se, procura entender. No entanto, ao convite evangélico "Não temas", Maria exclama: "Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra." Não há vida sem inquietações, e há anúncios que nos podem perturbar, como a notícia de uma doença grave. Maria ensina-nos a confiar em Deus, pois a Ele nada é impossível. Peçamos ao Senhor, neste mistério, que nos ajude a manter acesa a luz da fé e a não cair no desespero. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor.
Amo o Senhor, porque ouviu a voz da minha súplica. Ele me atendeu no dia em que o invocai. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. No segundo mistério gozoso, contemplemos a visita de Nossa Senhora à sua prima, Santa Isabel. Do Evangelho segundo São Lucas. Então, erguendo a voz, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. E de onde me é dado que venha ter comigo a mãe do meu Senhor? Pois logo que chegou aos meus ouvidos a tua saudação, o menino saltou de alegria no meu seio. Feliz de ti que acreditaste, porque se vai cumprir tudo o que te foi dito da parte do Senhor. Maria disse então: A minha alma glorifica o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, porque pôs os olhos na humildade da sua serva. De hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. O Todo-Poderoso fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. Maria louva o Senhor, porque olhou para a humildade da sua serva. Não se detém em autoelogios, mas de imediato corre ao encontro de sua prima Isabel na sua gravidez. É para nós exemplo de serviço e disponibilidade. Faz de si mesma um dom, escreve o Papa Francisco na sua mensagem para este dia. Todo homem é pobre, necessitado e indigente. Quando nascemos, para viver, tivemos necessidade dos cuidados dos nossos pais. De forma semelhante, em cada fase e etapa da vida, cada um de nós nunca conseguirá de todo ver-se livre da necessidade e da ajuda dos outros. Nunca conseguirá arrancar de si mesmo o limite da impotência face a alguém ou a alguma coisa. Também esta é uma condição que caracteriza o nosso ser criaturas. O reconhecimento leal desta verdade convida-nos a permanecer humildes e a praticar com coragem a solidariedade como virtude indispensável à existência. Peçamos ao Senhor neste mistério que nos ajude a estarmos atentos às necessidades dos irmãos e, a exemplo de Maria, sermos um dom para os outros. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Apertaram-me os laços da morte, caíram sobre mim as angústias do além, vi-me na aflição e na dor. Então invoquei o Senhor, Senhor, salvai a minha alma. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. No terceiro mistério gozoso, contemplemos o nascimento de Jesus em Belém. Do Evangelho segundo São Lucas. Por aqueles dias saiu um edito da parte de César Augusto para ser recenseada toda a terra. Também José, deixando a cidade de Nazaré, na Galileia, subiu até a Judeia, à cidade de David, chamada Belém, por ser da casa e linhagem de David, a fim de se recensear com Maria, sua esposa, que se encontrava grávida. E quando eles ali se encontravam, completaram-se os dias de ela dar à luz, e teve o seu filho primogênito, que envolveu em panos e recostou numa manjedoura, por não haver lugar para eles na hospedaria. Na noite escura do sofrimento da humanidade, uma nova luz irrompe da gruta de Belém. Jesus é a alegria que os anjos cantam, a beleza que os pastores veneram, o rei que os magos adoram. Mas não houve lugar para ele e seus pais na hospedaria. Também hoje, muitos são os postos de parte, incluindo pessoas doentes, numa cultura do descarte que o Santo Padre tem energicamente denunciado. Nesta sua mensagem diz-nos: contra a cultura do descarte e da indiferença, cumpre-me afirmar que há de colocar-se o dom como paradigma capaz de desafiar o individualismo e a fragmentação social dos nossos dias, para promover novos vínculos e várias formas de cooperação humana entre povos e culturas. Como pressuposto do dom, temos o diálogo, que
que abre espaços relacionais de crescimento e progresso humano, capazes de romper os esquemas consolidados de exercício do poder na sociedade. Peçamos ao Senhor neste mistério para que nos ajude a construir uma cultura que respeite sempre a vida em todas as circunstâncias, que nenhum doente se sinta rejeitado ao ponto de desejar a morte. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Justo e compassivo é o Senhor. O nosso Deus é misericordioso. O Senhor guarda os simples. Estava sem forças e o Senhor salvou-me. Caminharei na terra dos vivos. Na presença do Senhor, caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. No quarto mistério, contemplemos a apresentação do menino Jesus no templo. Do Evangelho segundo São Lucas.
quando se cumpriu o tempo da sua purificação, segundo a lei de Moisés, levaram-no a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor, conforme está escrito na lei do Senhor. Todo primogênito varão será consagrado ao Senhor. E para oferecerem em sacrifício, como se diz na lei do Senhor, duas rolas ou duas pombas. Simeão tomou-o nos braços e bendisse a Deus, dizendo: Agora, Senhor, segundo a tua palavra, deixareis ir em paz o teu servo, porque meus olhos viram a salvação que ofereceste a todos os povos, luz para se revelar às nações e glória de Israel, teu povo. Simeão, homem sábio e piedoso, esperou confiado de que um dia viria, como disse na sua oração, a salvação que ofereceste a todos os povos. Agora poderia partir em paz. A velhice não tem de ser um tempo triste. Pode ser o tempo mais luminoso de uma vida. Nas suas palavras, Simeão manifesta que Jesus é salvação para todos os povos, porque Deus ama a todos sem exceção. Na sua mensagem, o Papa Francisco diz: A Santa Madre Teresa ajuda-nos a compreender que o único critério de ação deve ser o amor gratuito para com todos, sem distinção de língua, cultura, etnia ou religião. O seu exemplo continua a guiar-nos na abertura de horizontes de alegria e esperança para a humanidade necessitada de compreensão e ternura, especialmente para as pessoas que sofrem. Peçamos ao Senhor neste mistério a graça de uma ditosa velhice e a graça de encontrar o Deus menino, luz das nações, no rosto de cada irmão, particularmente no doente e no necessitado. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. O Senhor livrou da morte a minha alma, das lágrimas os meus olhos, da queda os meus pés. Andarei na presença do Senhor sobre a terra dos vivos. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. No quinto mistério, contemplemos a perda e o encontro de Jesus entre os doutores. Do Evangelho segundo São Lucas. Três dias depois, encontraram-no no templo, sentado entre os doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos quantos o ouviam estavam estupefactos com a sua inteligência e as suas respostas. Ao vê-lo, ficaram assombrados e sua mãe disse-lhe: Filho, por que nos fizeste isto? Olha que teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Ele respondeu-lhes: Por que me procuravais? Não sabíeis que devia estar em casa de meu pai? Mas eles não compreenderam as palavras que lhes disse. Depois desceu com eles, voltou para Nazaré e era-lhes submisso. Sua mãe guardava todas estas coisas no seu coração. A nossa vida pode ser marcada por encontros e desencontros. A experiência de perder um filho, ainda que por momentos, foi para os pais do menino Jesus ocasião de grande angústia. Como é para muitos pais hoje não saberem dos seus filhos, dos seus valores e escolhas de vida. Nem sempre se compreende de imediato a vida, os caminhos dos filhos e os caminhos de Deus. Nem sempre vemos com esperança os sofrimentos presentes. No final da sua mensagem, o Santo Padre confia-nos: Maria, salus infirmorum. Que ela, diz-nos, ajuda a partilhar os dons recebidos com o espírito do diálogo e mútuo acolhimento, a viver como irmãos e irmãs, cada um atento às necessidades dos outros, a saber dar com coração generoso, a aprender a alegria do serviço desinteressado. Peçamos ao Senhor que, a exemplo de Maria, nos ajude a guardar no coração o que não compreendemos de imediato e a confirmar à sua intercessão a nossa vida e a das nossas famílias. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Invocai o Senhor. Senhor, salvai a minha alma. O Senhor guarda os simples. Estava sem forças e o Senhor salvou-me. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, nestas três Ave Marias, rezemos por intercessão da Virgem de Lourdes e de Fátima, particularmente para todos aqueles que se sentem doentes, sobretudo os que se encontram hospitalizados, para que, como Maria, saibamos nós e eles cantar Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, os vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro mostrai Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Amém. Oremos. Vinde em auxílio da nossa fraqueza, Senhor de misericórdia, e concedei que, celebrando a memória da Imaculada Mãe de Deus, sejamos purificados dos nossos pecados, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ao concluirmos aqui, no lugar das aparições de Maria aos pastorinhos, esta oração do Rosário, recordo que neste Dia Mundial do Doente e no programa que o Santuário de Fátima organizou para este dia, de seguida, pelas 15 horas, vai decorrer um tema de reflexão, uma catequese sobre esta temática do sofrimento. Será na Capela da Morte do Senhor, naquelas capelas nos baixos da Santíssima Trindade, junto às capelas da Reconciliação, na Capela da Morte do Senhor. Depois desta catequese, haverá uma preparação, particularmente para aquelas pessoas que irão depois receber o sacramento da unção dos doentes e que cumprirem, naturalmente, as indicações para a recepção deste sacramento. E depois haverá a celebração da Eucaristia na Santíssima Trindade, às 16h30, onde iremos celebrar esta memória do dia de hoje e pedindo ao Senhor, por intercessão de Maria, por todos os nossos irmãos doentes. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe.